80? Ja sam znam narogu. José Carlos, olha o Lopes e o Orlando. Olha lá, vem o Lano, tá?
Dá-lhe, Lando, dá-lhe gás, Lando, dá-lhe gás. Dá-lhe gás, Lando, dá-lhe gás. Há 10 anos atrás tinhas vindo aqui e ficavas lá, meu. Se eu fiz 1 minuto e 51 e ele fez 1 minuto e 33. Estava sem ajuda, agora ia fazer. Lano, só ganhaste esta merda. Não, mas mesmo assim, fez 1 minuto. Agora estava 43. E tu?